Fala rapaziada, beleza? Vamos aqui para mais um caso. C4THP apresentando barulho ao ligar. Vamos lá, qual é o defeito? Qual é o defeito? Vamos lá, vamos lá. A primeira verificação seria a confirmação do barulho relatado pelo cliente, assim como identificar qual componente estaria causando esta anomalia. E assim o fez, ouviu com atenção. Verificou que o barulho ocorria próximo à turbina do veículo. Em um primeiro momento, era um ruído alto que diminuía logo em seguida. Durante a verificação do barulho, o técnico observou que a luz de injeção acendia no painel e que neste momento era limitada a potência do motor. Diante disso, o técnico deu prosseguimento na sequência programada que, como segundo teste, tinha verificação dos códigos de falha. Utilizando-se de um scanner, acessou o módulo a fim de saber qual código de falha estava em sua memória. Ao entrar com o módulo, o scanner constatou a presença do código U3FFF. O reparador também notou que ao apagar o código de falhas, o motor volta a acelerar normalmente e o barulho para. Outro detalhe observado pelo técnico era que quando ele desligava o motor e deixava uns 3 minutos em repouso, ao ligá-lo, este voltava a apresentar o barulho e acendia a luz de direção, fazendo o veículo entrar no modo de aceleração limitado. Então vamos aqui, deixa eu ver a solução. Vou ter que começar a ler antes, mas eu prefiro ler junto com vocês aqui. Vamos ver aqui se eu já vou logo para a solução. Vou logo. Após a dica do colega sobre os constantes casos de quebra da bomba de alta devido à gasolina comercializada no Brasil, que é de extrema qualidade, maravilhosa. Petrobras, parabéns. E como o barulho provém... Petrobras realmente está de parabéns, porque quem adultera geralmente são distribuidoras ou o próprio posto, né? Então, vamos lá. Eu não tenho prova de nada, né? Então, para mim, o que eu vejo na mídia falando que donos de postos, funcionários de postos, sei lá, postos e distribuidora, mas enfim. Puta, mano, eu não vou correr hoje, cara, já tá de noite, não vou correr, muito frio. Vamos lá. E como o barulho provavelmente era proveniente da bomba de alta, o técnico decidiu substituir esse componente por um novo e assim o fez. E para sua imensa satisfação, o veículo não apresentou mais barulho. E após o teste de rodagem, confirmou seu perfeito funcionamento. Então é isso. Um beijo e até a próxima.